Vejamos se conseguimos calcular 14 menos 2, depois 14 menos 4 e depois 14 menos 6. Convido-vos a pararem o vídeo e a tentarem resolver estes exercícios antes de eu o fazer. Ok, assumo que já o tenham tentado. Vamos ver então como fazer. Pela forma como o número 14 está escrito, sabemos que é constituído por uma dezena. É isso que este 1 um representa? Mais 4 unidades. Vamos confirmar se temos 14 objetos aqui embaixo. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Temos um conjunto de 10. Dez, uma dezena. Aqui. Este é o conjunto de 10. Vou isolá-lo. Já temos um conjunto de 10. E quantas unidades temos mais? Temos 1 2 3 4. Temos 4 unidades. Portanto, temos de facto 14. Este 1 um que temos aqui representa esta dezena. É um conjunto de 10. É um conjunto de 10. Vou escrever isso. Conjunto de 10. Depois temos quatro unidades. 4 unidades. Temos mais 4 unidades. Não há dúvida de que temos 14. Agora vamos concentrar-nos em cada uma destas operações. Quanto é 14 menos 2? Podemos eliminar 2, eliminamos 1 e eliminamos 2. Quantos nos restam? Ainda temos o conjunto de 10, fica 1 seguido de quantas unidades nos restam? 2. Restam-nos duas unidades. 1, 2. Então o resultado é 12. E 14 menos 4. Vou apagar isto. Deixem-me apagar. Não, faço assim. Apago isto. Quanto é? 14 menos 4. Agora eliminamos 1, 2, 3 e 4. Basicamente, eliminamos as 4 unidades. Com quanto ficamos? Mantemos o conjunto de 10, ficamos com o conjunto de 10 e temos 0 unidades. Não sobram mais unidades. Temos então 0 unidades. Então, 14 menos 4 é 10. E faz sentido. 14 é 10 mais 4. Agora, subtraímos 4 e obtemos 10. Vou escrever isso. Isto é o mesmo que 14 é 10 mais 4. 10 mais 4. Isto é 14. Agora subtraímos 4. Temos, então, 10 mais 4 menos 4. 4 menos 4 é igual a 0. Ficamos com 10 mais 0, ou simplesmente 10. Podemos fazer o mesmo aqui. 14 é igual a 10 mais 4. 10 mais 4. E depois subtraímos 2. Subtraímos 2. E ficamos com 10 mais. Quanto é 4 menos 2? É 2. Foi esse o resultado que obtivemos. Quero que isto fique bem claro. Isto simplificado é 2. Este 2. Isto simplificado é 0. Este 0. Passemos ao último. Quanto é 14 menos 6? Subtraímos 1, 2, 3, 4 e 5 e 6. Agora já tivemos de entrar no conjunto de 10, pelo que este número terá apenas um dígito. Sendo assim, resta-nos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então isto é igual a 8. E já está.